Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Como está sendo as aulas? Como vocês estão acompanhando? Está tudo ok? Espero que vocês estejam conseguindo desenvolver as atividades, fazer as correções, né? Em caso de dúvida, pode entrar em contato com a tia, ok? Nessa aula de hoje, né? Nós vamos trabalhar, né? Sílabas tônicas, classificação das palavras de acordo com a sílaba tônica, né? Posição da sílaba tônica, fazendo o quê? A correção das atividades que foi deixado para vocês na gramática. Então, vocês vão pegar a gramática, tá? Lá na gramática, a partir da página de número 25, né? Nós vamos corrigir a página 25, 26 e 27, que foi tarefas que eu passei na aula do dia 26, né? Que foi no dia da nossa última aula presencial, tá? Então, nós vamos corrigir essas atividades hoje, tá? Para que não fique nenhuma tarefinha pendente, né? Que, lembrando que a correção é importante para que vocês tirem dúvidas, né? Para que vocês confiram aquilo que vocês estão conseguindo realizar, né? Então, pegando a gramática a partir da página de número 25. Na página de número 25, né? Se inicia a partir da quinta questão, questão de número 5. Né? Nós já tínhamos feito anteriormente a página 23 e 24, então é continuando essas atividades. Questão de número 5, página 25, né? O que que está solicitando para vocês? Tá assim, ó, leia a frase abaixo e complete os espaços. Lembrando que vocês têm que estar com o material de vocês junto, né? Assistindo e o material aberto para que você possa fazer a correção. Então está assim, cada palavra tem sempre uma sílaba mais forte que as outras, não é? Então, toda palavra, né, ela é composta por uma sílaba tônica, que é aquela sílaba que é pronunciada com mais força, e é composta por as demais sílabas que são chamadas de sílabas átonas, que já não são pronunciadas com a mesma força, né? Então, circule nas palavras abaixo a sílaba mais forte. Então, nas palavras que estão aí, ó, cada palavra está dentro de um quadrinho amarelo. Então, nessas palavras, você ia circular qual é a sílaba tônica, aquela que eu pronuncio com mais força, aquela que é pronunciada mais forte, ok? Vamos lá? Na primeira palavra, né, nós temos a palavra violão, né? O lão é a sílaba mais forte. Quando nós temos palavras que são acentuadas, normalmente a sílaba que recebe o acento gráfico, ou tio, ou acento circunflexo, ou o acento agudo, essa sílaba vai ser chamada de sílaba tônica, tá? Então, o lão na palavra violão é a sílaba mais forte. Na palavra hábito, o A é mais forte, então é a sílaba tônica. Na palavra elástico, o las é a sílaba tônica. Na palavra sete, o sé é pronunciado com mais força, então é a sílaba tônica. Na palavra canivete, o vé você pronuncia com mais força, né? Na palavra também, o bem é a sílaba tônica. Na palavra prática, o pra é mais forte. Na palavra lençol, ficou faltando aqui, ó, você cedilha. Na palavra lençol, o sol é mais forte. Na palavra semáforo, o ma é pronunciado com mais força. Então, essas são as sílabas que devem ser o quê? Circuladas, tá? Então, vocês vão circular somente essas sílabas na questão de número 5. E aí, vocês conseguiram acertar? Então, se você acertou, você vai fazer o quê? Colocar um certinho. Se errou, você vai colocar um tracinho, vai apagar e vai circular a sílaba corretamente, ok? Vamos prosseguir? Ainda nessa questão, nós temos que completar os espaços. A sílaba mais forte chama-se o quê? O que a gente acabou de falar? Tônica, né? Quando nós temos uma sílaba que é pronunciada com mais força, é chamada de sílaba tônica.
Na B, letra B ainda da questão de número 5. Na palavra violão, a sílaba tônica é o quê? É a última sílaba, né? Você vai perceber, ó, que um violão, né? Nós circulamos o lão como sílaba mais forte. Qual é a posição? Última, né? Então, se é a última sílaba, né? Significa que ela é o quê? Quando isso acontece, dizemos que a palavra é o quê? Oxítona, né? Então, a classificação da palavra violão em relação à posição da sílaba tônica é o quê? Oxítona. Então, na letra B, nós completamos que a palavra última e que a palavra oxítona. Na letra C, está assim, ó. Na palavra canivete, a sílaba tônica é o quê? Nós vimos que na palavra canivete, ó, canivete, a sílaba tônica é o quê? O ve, é mais forte, né? Então, se eu for perceber em relação à posição, ó, aqui, ó, o T é a última, o V é a penúltima. Então, vai ficar, ó, na palavra canivete, a sílaba tônica é a penúltima. Dizemos, então, que a palavra é o quê? Paroxítona. Toda vez que a palavra tem a última sílaba, a sílaba tônica localizada na penúltima sílaba, nós damos a classificação de palavra paroxítona, ok? Na letra C, na palavra semáforo, a sílaba tônica é o quê? O ma, né? Qual é a posição dessa sílaba? Nós vemos que nessa palavra a sílaba tônica está já o quê? Na antepenúltima. Então, ela é uma palavra o quê? Proparoxítona. Então, nós corrigimos assim a questão de número 5. Vamos prosseguir? Nós vamos fazer agora a correção da questão de número 6. Na questão de número 6, está assim, ó. Complete os provérbios usando as palavras do quadro abaixo e a dica da classificação. Então, vamos lá. Nós temos a palavra médico, devagar, gambá, periquito, cego e madruga. Então, com essas palavras, nós vamos completar as frases. Lembrando que no final da frase tem a classificação da palavra de acordo com a sílaba tônica. Então, está assim, ó. Se vai ao longe, eu tenho que completar com uma palavra que seja oxítona. E aí, das palavras que nós temos aí, qual é uma palavra oxítona que se encaixa corretamente na frase, de acordo com o ditado? Então, eu posso dizer, ó, devagar, se vai longe, né? Se vai ao longe, então é um ditado popular. Na letra B, o pior é aquele que não consegue ver. O que que eu posso completar? Cego. O pior cego é aquele que não consegue ver. Na letra D, é louco todo e louco todo mundo tem um pouco. Eu preciso de uma palavra proparoxítona. Qual vai ser a palavra? Médico, né? Na letra D, Deus ajuda quem cedo madruga. Letra E, gambá cheira a gambá, né? Na letra F, papagaio come milho, periquito leva a fama, né? Então, essas são as palavras que se encaixam de acordo com o ditado popular e a classificação da sílaba tônica, ok? Então, vamos prosseguir? Nós vamos para a sétima questão. Na sétima questão, pediu para que você circule a sílaba tônica, isto é, a sílaba mais forte nas palavras abaixo. Tá sempre ressaltando os enunciados, sempre tá ressaltando, sempre tá enfatizando, destacando o que que é sílaba tônica, quando que é a sílaba tônica. Então, já ajuda a gente pegar e fixar mais ainda o conteúdo, né? Então, vamos lá. Na primeira palavra, nós temos a palavra portão. Qual a sílaba tônica da palavra portão? O tão, né? Da palavra libélula, qual é a sílaba tônica? Bé. Na palavra tambor, a sílaba tônica vai ser o bo. Na palavra cadeira, dei. Na palavra gato, gá. Na palavra árvore, o ar, né? Então,
Então, o que que vocês fizeram com essas sílabas? Vocês circularam, né? Que foi o que foi proposto no exercício, né? Vamos prosseguir? Agora, podemos concluir que, tá? Ainda na questão 7. O tambor e portão são oxítonas porque as sílabas tônicas são. Qual a localização da sílaba tônica? Últimas, né? Então você vai ver, ó, que na palavra tambor, o bo é a sílaba mais forte e na palavra portão, o tão. Então são sílabas que são localizadas o quê? Na última posição, né? Na letra B, a palavra gato e a palavra cadeira são paroxítonas porque as sílabas tônicas são o quê? As penúltimas, né? Então, ó, o ga e o dei ocupam a penúltima posição. Na letra C, árvore e libélula são proparoxítonas porque as sílabas tônicas são a o quê? As penúltimas, tá? Então, ainda na 7 ficou letra A, últimas, letra B, penúltimas e letra C, antepenúltimas. Então, nós fizemos a correção da questão de número o quê? 25, ok? Então, eu espero que vocês tenham conseguido fazer a correção junto comigo. Se houver a necessidade, retorna ao vídeo para você conferir as respostas de vocês, tá? Então, vamos prosseguir? Nós vamos agora para a página de número 26. Na página de número 26, nós temos a questão de número 8, 9, 10 e 11 para que nós possamos corrigir. Vamos lá? Então, vamos continuar. Na página 26, a questão de número 8 solicitou que vocês fizessem o quê? Sublinhe em cada palavra a sílaba tônica. Depois, complete o quadro abaixo. Então, primeiramente, o que nós vamos fazer? Sublinhar a sílaba tônica de cada uma dessas palavras. Na palavra, ó, na palavra túnica. Deixa eu te arrumar aqui, ó. Já colocou fu, não é fua, é tu, tá? Na palavra túnica, a sílaba tônica vai ser o quê? O tu, né? Na palavra amigo, a sílaba mais forte é o quê? Mi, né? São as sílabas que nós pronunciamos o quê? Mais força. Na palavra chamada, ma é mais forte, né? Então você vai sublinhar. Lembrando que sublinhar é fazer o quê? Passar um traço embaixo da sílaba, tá? Solar, lar. Na palavra coruja, o ru é mais forte. Constelação, são. Na palavra sábado, o sa. Na palavra universal, o sal é mais forte. Na palavra médico, o mé. Quando a palavra já é acentuada, né? A sílaba é acentuada, ela vai ser a sílaba mais forte. Quando nós temos palavras que não são acentuadas, lembra que a tia disse como que a gente faz para perceber a sílaba mais forte? Nós vamos colocar aqui, ó, colocar a mãozinha bem aqui, ó, na base do pescoço. Quando você for falar a palavra, ler a palavra, você vai perceber que quando você for pronunciar a sílaba mais forte, aqui, ó, a base do seu pescoço, ela vai fazer um pouquinho, ela vai vibrar um pouco mais. Lembra que a tia disse que não é que vai pegar e sacudir o pescoço com muita força, não. Vai ser uma força um pouquinho mais forte do que a pronúncia das outras sílabas, ok? Então, sublinhamos as sílabas tônicas de cada uma das palavras da questão de número 8. Agora, o que nós vamos fazer? Essas palavras nós vamos encaixar de acordo com aquelas que são oxítonas, de acordo com aquelas que são paroxítonas e aquelas que são proparoxítonas. Quando são oxítonas? Quando você sublinhou a sílaba que está localizada na última posição. Então, a sílaba que é mais forte na última posição é a palavra solar, a palavra constelação e a palavra universal. Tá vendo? A sílaba mais forte na última posição. Quais são as palavras que nós classificamos como paroxítonas? Aquelas que a sílaba tônica está localizada na penúltima posição. Lembra que nós vamos contar a posição do final da palavra, né? Como se a gente estivesse de trás para frente. Então, ó, última, penúltima. Então, coruja.
amigo e chamado, ok? Então vocês iam colocar essas palavras no quadro, né? No quadro amarelo, as oxítonas, no quadro laranja, as palavras paroxítonas, tá? Tem um espaço para colocar cada palavra em uma linha, né, da tabela. Vamos continuar? Já o que sobrou são as palavras proparoxítonas, são aquelas cuja sílaba tônica está o quê? Na antepenúltima. Lembra? De trás para frente. A gente conta, ó, última, penúltima e antepenúltima. Então ficou a palavra túnica, a palavra médico e a palavra sapo, ok? Então completamos assim a questão de número 8. Vamos prosseguir? Nós vamos fazer agora a nona questão. A nona questão pediu para que você fizesse o quê? Circulasse a sílaba tônica nas palavras abaixo. Qual a sílaba tônica nas palavras abaixo? Circule cada uma delas. Então, a primeira palavra é a palavra animal. Então, você vai fazer o quê? Circular mais forte. Qual é mais forte? Mal. O mal é mais forte. Na palavra ouvido, o vi é mais forte. Na palavra ônibus, vocês devem ter circulado o O, né? Na palavra amor, o mor é a sílaba mais forte. Na palavra tempo, o tem. Na palavra mágico, o ma. Na palavra pirarucu, deixa eu arrumar aqui, a gente colocou o eu, cu. A sílaba cu é mais forte. Na palavra floresta, o res é mais forte. Na palavra perigo, o ri é mais forte. Na palavra música, mu. Na palavra você, o se. E na palavra viajantes, o jan. É a sílaba mais forte, ok? E aí, corrigiram? Circularam bonitinho? Vamos prosseguir? Vamos para a décima questão. Na décima questão, tá assim, leia o texto abaixo e sublinhe as palavras monossílabas. O que, que são palavras monossílabas? Aquelas que só têm uma única sílaba. As palavras monossílabas, elas são distribuídas em dois grupos, né? Aquelas que são chamadas monossílabas tônica, que é essa sílaba é pronunciada com mais força. E nós temos as monossílabas átonas, quando essa sílaba não é pronunciada com força, tá? Então, o poeminha tá assim. A bruxa era uma bruxa à meia-noite em um castelo mal assombrado, com uma faca na mão, passando a manteiga no pão. Então, quais são as palavras que nós temos como palavras monossílabas? O que, que nós podemos dizer, ó? Monossílaba, nós temos no título, nós temos o A, vou apresentar aqui, ó. No título nós temos A, era uma bruxa, uma, né, ó, uma é uma palavra monossílaba. Nós temos A, novamente, né, com crase, nós temos o em e o um, nós temos mal, nós temos com, nós temos na, mão, no e pão. Então, essas são as palavras monossílabas presentes no texto. Sublinharam essas palavras? Agora, vamos prosseguir. Questão de número 11. Na questão de número 11, escreva palavras monossílabas. Eu coloquei aqui, ó, sugestão para vocês. Eu tirei do próprio texto. Tá? Lá no texto da questão de número 10, eu tirei palavras monossílabas. No caso, eu quero monossílabas o quê? Tônicas e monossílabas átonas. Então, coloquei sugestões para vocês. Monossílabas tônicas, nós temos o A. Deixa eu colocar o lado certinho do acento. Para cá, ó. A, mão, pão, poderia ser pé, pó, pá, fé. Né? São tudo o quê? Monossílabas tônicas. Palavras que têm uma sílaba que é pronunciada com força. Já na segunda parte, pedi monossílabas átonas. Então, tem que ser palavra que tem uma sílaba que não é pronunciada com força. Sugestão para vocês. Aí tinha cinco
né? Tem várias opções, tá? Então foi uma sugestão de resposta para vocês. Então, nós corrigimos a página de número 25 e 26. Nós vamos dar continuidade corrigindo também a página de número quê? 27. Na página de número 27, solicitou o quê? Que vocês completassem as palavras, né? Na questão de número 1, completassem as palavras a seguir usando o LH e o LI, né? O LH e o LI, às vezes, quando nós vamos escrever as palavras, né? O som, eles têm um pouquinho de quê? Semelhança, né? Então, nós vamos conferir cada uma das palavras. Então, deixa eu apagar aqui, ó. Vou apagar a questão de número 8, né? Que nós já fizemos. E vou colocar aqui, ó. Nós estamos fazendo a correção da página de número 27. Então, nós temos a palavra da letra A, B, C, D, E. Vamos lá. Na palavra da letra A, nós temos a palavra o quê? Folha. Então, é com LH. Na letra B, nós temos a palavra X, Emília, né?
Atividades na gramática, ok? Então, eu espero que vocês tenham conseguido corrigir junto comigo. Então, nós vamos encerrar essa aula por aqui, ok? Então, beijinho, meus amores. Não se esqueçam que depois das videoaulas, revisarem as matérias trabalhadas, tá? É fundamental que vocês revejam, né, os textos, releiam os textos, revejam as atividades para fixar aquilo que nós trabalhamos, ok? Então, beijinho, até nossas próximas aulas.